Fala, rapaziada, beleza? Mano, quero falar hoje sobre a febre de fidget spinner, hand spinner. Como vocês sabem, eu acho que foi 2018 ou 2019 que teve essa febre inacreditável, mano. Cara, onde você via tinha gente rodando spinner. E olha aqui, olha o tanto de spinner que eu tenho. E aqui em Campo Grande, onde eu moro, na capital, né, mano, tem muita loja de fidget spinner e eu tô comprando muitos. No momento só consegui esses porque o resto eu guardei tudo comigo, guardei tudo em caixa porque, sério, isso aqui, mano, vai valer um dinheiro depois, lá pro, quando eu tiver uns 30 anos, uns 40 mais ou menos, porque fidget spinner, mano, é raro pra caramba. Eu tenho raros, ó, do Capitão América, deixa eu só pegar, peraí. Olha só, esse daqui é um redondo do Capitão América, olha que legal. Tem esse negócio que hipnotiza e tal, mano. Bem, ele é esse daqui, ó. Que isso aqui que brilha, mano. Mas acho que até acabou a bateria. Eu tenho até um de Bluetooth, rapaziada. Aí, ó. Pera aí. Eu tenho até um de Bluetooth. Mano, eu tenho vários, como eu disse pra vocês. Eu tenho vários. Se vocês têm algum, comenta aí, beleza? E é isso. Gostou do vídeo? Deixa um like, se inscreve e nós. Valeu!